O ano que você nasceu é o mascote da Copa do Mundo. Se você nasceu em 2006, então seu mascote é o Goléu, o mascote da Copa de 2006 da Alemanha. Mas vamos combinar que ele é um mascote meio esquisito. Mas para você que nasceu em 2010, o seu mascote é o Zucumi, é um leopardo da Copa de 2010 da África. Mas se você não nasceu nem em 2006 nem em 2010, relaxa, porque se você nasceu em 2018, seu mascote é o Zabivakar, um mascote da Copa de 2018 da Rússia. Mas se você não nasceu em nenhum desses anos de Copa como eu, então vamos combinar que para todos que deixarem o like e se inscreverem no canal, vão levar o fuleco da Copa de 2014 do Brasil.